Bom dia, galera. Vou começar mais um trabalho aqui, galera. Mais um pedido aqui de um amigo nosso. Eu vou mostrar o modelo da faca pra vocês. Esse é o modelo, ó. Deixa eu ver como tá cortando e dando um acabamento legal, beleza? Esse aqui é o material, o aço, o que que é, eu não sei. Esse aqui é bem resistente. Aí, galera, mais um trabalho pronto. Acabou certinho na mão. Aí, ó. Essa tem dono já. Encomenda pronta.